Algarve, que era até há uns 5, 6 anos atrás, até que foi privatizada, era uma empresa de capitais nacionais e capitais municipais, numa proporção, grosso modo, de 56% que era do Estado e 44% dos municípios. Na altura da Troika, todo o grupo AGF foi privatizado, no qual pertencia esta parte do capital social. Portanto, hoje, o sócio maioritário é uma empresa, portanto, é uma empresa privada, que nos vem anunciando que tem um problema tanto de equilíbrio das contas, fruto, no, na sua opinião, da tarifa estar desatualizada, não dar resposta àquilo que é os custos da atividade, e que vai apresentar um prejuízo em relação ao orçamento à demonstração dos resultados de 2019 de quase 2 milhões de prejuízo. Pode estar em risco ao fim de 2, 3 anos, quer dizer, a falência do sistema. E há aqui uma diferença de opinião entre, por exemplo, em que a Algar pretendia ter um aumento significativo do custo de tonelada de lixo depositado, mas a entidade reguladora, o ERSAR, não reconhece a bondade destes argumentos e não aceitou este aumento. Portanto, estamos aqui perante duas posições: os municípios são ao mesmo tempo acionistas por um lado e clientes por outro. Portanto, nós, aquilo que for o mais baixo preço é o que mais nos interessa, claro, até porque depois, para tentar não repercutir nos nossos municípios esses custos. Mas, por outro lado, preocupa-nos se no prazo de 2, 3 anos aquilo que é todo este esquema que está montado de recolha de resíduos diferenciados, ou mesmo a gestão do depósito dos resíduos, tanto dos aterros. A empresa vai à falência, quer dizer, preocupa-nos. O que é que nós vamos fazer? Já consultámos o mercado e muito brevemente iremos contratar um serviço de auditoria de uma empresa, contratado de 2 a 3 empresas especializadas no ramo, de renome reconhecido, para tentar ter aqui uma terceira opinião na avaliação destas contas que nos são apresentadas. Um dos cenários que pedimos a quem vier a fazer o estudo é exatamente esse, que também avalie quanto é que vale a empresa para, né, em última análise, propormos a aquisição desse capital social. Presumo que há ali um problema de contabilização, forma como são levados os custos deste exercício, se estão a ser todos os custos que deviam ser por mais anos todos colocados, até porque a empresa nunca deu prejuízo, só está prejuízo agora. Há aqui algo estranho e que vamos tentar esclarecer. E mas nomeadamente o vogal, o autarca, o vogal na direção executiva, não tem esses números, não tem acesso a esses números, tem vida e É algo. preciso. Não, tem todo acesso, tem acesso a estes números. Ele apresentou um relatório na última reunião da AMAL a todos os 16 presidentes de Câmara, onde coloca ali algumas das suas dúvidas. Diria que e aponta, na opinião dele, razões de um lado, razões do outro, e que carece agora deste afinamento de estudo mais financeiro e especializado. No fundo, uma terceira.